E ela... Toma! Deixa as pernas aí, Will. Thank you.
Esse CV, cara, 2007-1750. Vulnerabilidade no Apache.
meio demorado. Um pouquinho só, nada demais. Módulo para um momento Ué, rapaz.
I see.
Not trying to be in there, not trying to be cool, just trying to be in this. Tell me, are you too? Can you feel where the wind is? Can you feel it through all the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and the sand, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. Must you never be alone? I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. Baby, I'm right here. Oh. We would shine like a jacket. So do yours. We would roll down the rapids to find a way that fits. Can you feel where the wind is? Can you feel it too? All the windows inside this room. 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel it too. I wanna see the sunrise on your sins. Just me and you. Light it up on the run. Let's make life tonight. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. You from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. Only you that can stop it. Go give love to your body. What? Go give love to your body. Go give love to your body. Oh, you have to go to the store. I'll be with you from the store. I'll be with you from the store. Oh, baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. Cara, eu tô errando alguma coisa ali. Eu coloquei a vulnerabilidade lá no ExploitDB e ele não tá me retornando nada. Não sei se eu tô... Quer ver? Vai lá no ExploitDB. Tá, coloca lá na página search dele lá. Procura. Tá, aí você colou aí a vulnerabilidade, não foi? Bota num ali que você achou, então. Coloca lá no... Você não achou nenhum pelo ExploitDB? Qual que foi?
Como é que eu tô errando um troço simples aqui? Tá. É melhor você colar lá, porque a letra não dá pra encher. Tá. É, dá um grep ali no comando do cat. Quer ver? Dá cat. Ah, quero. Me dá um minuto. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. In the dark, we stand apart. We never see that the things we need are staring right at us. You just wanna hide. Never show your smile. Stand alone when you need someone. It's the hardest thing of all that you see are the terminar um... Não tô fugindo da raia. Antes que você fale. Eu só vou terminar um documento que eu tenho que entregar amanhã pro exercício, pro acampamento. Mas fica online aí que eu gosto de te acompanhar aí. I can see the sky beautiful tonight. And when you breathe, why can't you see that the clouds are in your head? I will stay near, no need to fear. And when you need to talk it out with someone you can trust, what you see are the bad memories. Take your time and you'll find me. I see your monster. Darkest night, and I will be here like you were born.
você quando eu estiver aí, a gente vai fazer isso todo dia. Hã? Gostei da música que você tá ouvindo aí, qual que é? É, ué. Não, não é tão alto, mas eu consigo ouvi-la. Não, não precisa baixar. Não precisa baixar, não. Qual que é o nome? Nightcore? Se você for ouvir, você me avisa que eu ouvi o ponto. Acabou que eu... na sexta a gente não terminou de ver o anime. Não, é. Você foi dormir, eu não vi ninguém lá. Eu também gostei. Não sei te ver. Semana não sei se eu vou conseguir ver, mas talvez na sexta. Talvez eu vá efetivamente. É porque tá uma enrolação lá a partida pro acampamento. Talvez eu só vá para o mapa, digamos assim, na quarta-feira. Aí dá pra acessar o computador lá da mãe, entendeu? Se eu não for pro terreno. Se eu for pro terreno só quarta-feira, eu consigo acessar da minha sala. À noite ali. Se chegar. Entendeu? Eu falei. Eu só devo. Tá me ouvindo? Provavelmente até quarta de manhã eu devo ficar lá na área do curso. Aí eu vou ter conexão com a internet. Só na quarta noite que eu devo ir pro terreno mesmo. Na área lá de acampamento, aí eu não sei como é que vai ficar o sinal lá. Mas se der sinal de celular lá, pode ter certeza que eu vou abrir meu laptop à noite. E a gente faz alguma coisa. Vou até tirar foto pra você. Deixa eu ver. Eu não acompanhei tudo, não. Don't you give up, no, no, no. I won't give up, no, no, no. Let me love you. Let me love you.
ahead of us. All that we need is a rude awakening to know we're good enough. No, we're good enough. Say, go through the darkest of days, heaven to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah. Você parou aí? O que que houve aí? O que que você já fez aí? Nenhuma daquelas vulnerabilidades dava pra ganhar Shell, não, né? Então, aí se você já ganhou o Shell, pô. Você tá testando todas as vulnerabilidades e aí você tá querendo ganhar. Ah, tá, entendi.
falha. Rapaz, não vejo a hora de mudar pra Brasília, cara. Minha mãe já... Você já escutou aquela história de você atingir o copo, já enxergar as coisas com o copo cheio? O meu copo de conhecimento na mão já tá cheio. Não sei se você já ouviu essa história filosófica. Então, o meu copo de conhecimento na área que eu quero ali na mão, ele já ficou cheio, entendeu? Preciso ir pra Brasília pra aprender coisa nova. E pra não ficar perdendo tempo com coisa meio folha, entendeu? Folha no exército quer dizer coisa que você considera sem importância. Então, por exemplo, essa semana de campo, eu já tô de saco cheio já. Eu tô há 6 anos fazendo isso, cara. Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then. Oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. See things change, 'cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please. Não tô ouvindo nem tua música. Eu não pôs música, não? Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please.
Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Wanna know, don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm. To the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Wanna know, don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please. Não, só perguntei se eu tava com rinite. Dá pra ouvir tua respiração ofegante aqui. Nós temos.
Normalmente eu uso Neo Soro quando eu fico assim. Ah, tá. Entendi. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Cause I don't ever wanna know. Don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord,
praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. I sent so many messages, you don't reply. I gotta figure out what am I missing, babe. Sleep now, oh, oh, oh. And I need you now, I need your love, oh, oh. Now please don't go. I said, well, most nights I hardly sleep when I'm alone. Now nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Cause I don't ever wanna know, don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. So many messages, you don't reply. I gotta figure out what am I missing, babe. Sleep now, oh, oh, oh. And I need you now, I need your love, oh, oh. Now please don't go. I said, well, most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please. Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go.
Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Wanna know, don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm. I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Cause I don't ever wanna know. Don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. I sent so many messages, you don't reply. Don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone.
Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Wanna know, don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm. Morou, mas voltei. Deu um bug ali no roteador lá que. E aí, que você já fez aí? De tudo que o meu Excel vai recrechar aqui. E se eu perder tudo, caralho. Cara, eu vou tacar esse notebook no Rio, viu, mano? Fuder. Porra. Não, aqui a planilha já tá gigante, né, cara? O Windows maldito, cara. Ó, depois eu vou te mandar esse material aqui, deixa eu compartilhar aqui, ó. É do Metaxploit que eles estavam lá no curso. Deixa eu mostrar aqui. Vê aí. Tá vendo? Tá bom, pode cagar mesmo, tá? Please.
entendi. Cagou, né, pra mim, né? Beleza. Tá vendo aí, porra? Não. Cara, como eu odeio esse Hangout. Porra, não tem Skype pra Linux aí, não? Já apareceu? Não, não era pra estar isso. Ai, caralho. Ah, foda-se. Depois eu mostro. Pô, fica lento isso aqui. Nobody ever knows. Nobody ever sees. I left my soul back then. Oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Agora, Excel, não cresce não, filha da puta. Não, agora ele não responde mais nenhum comando. Fudeu. Acho que eu vou fechar aqui e ver se ele recupera. Com boa graça de Deus. Engraçada da Microsoft, cara. Eu tenho que instalar logo lindo isso aqui. Pois é. Cara, nem fechar ele quer. Opa, porra. Tô querendo mais pra frente, Luiz, fazer um curso lá da OpenSync Security. Um curso EAD. Se eu quiser, eu vou compartilhar contigo aí. Hã? Preciso juntar um dinheiro pra pagar isso. Eu sei. Tem que esperar. Puta, não acredito. Essa merda. Nem. Caralho. Eu vou matar essa porra no, lá no CMD, cara. Filha da puta! Não acredito, cara. Não me arrependo. Vou abrir. Back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever.
essa merda não salvou, cara. Não, salvou uma parte que a gente já tinha feito, entendeu? Mas agora... não. Engraçado, cara. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Porque tu é um cara, pô. Cause I don't ever wanna know. Don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. I said so many times. Dá só um minuto que eu vou dar um boot aqui. Essa merda. Cara, como eu odeio o mundo.
Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Cause I don't ever wanna know. Don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm. Voltei. Ainda que seu crechou, mas ainda recuperou a informação. Ainda bem. Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home. Quer dizer alguma coisa? Praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm alone. Now please don't go. Oh no, I think of you whenever I'm alone. So please don't go. Wanna know, don't ever wanna see things change. Cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. I'm praying to the Lord, praying for my soul. Now please don't go. Most nights I hardly sleep when I'm. Isso.
Cadê o bot funk aí? Falta pouco para você subir no palco. Quando você escolhe ser uma consultora de beleza Natura, conhece pessoas que iluminam a sua jornada. MC Racudão é o novo lançamento. Mandelão pra todos os racudos na putaria hacker assim. Olha só pra essa novinha, ela tá sensacional. Olha só pra essa menina, ela tá sensacional. Quando vai de Cali, ela derruba geral. Quando vai de Cali, ela derruba geral. Então só relaxa, vem curtindo esse som. Então só relaxa, vem curtindo esse som. E nas hackeadas mostrando qual é teu dom. E nas hackeadas mostrando qual é teu dom. No bonde do Pentest, novinha, vou te ensinar. No bonde do Pentest, novinha, vou te ensinar. Se tu tiver vulnerável, meu exploit vai penetrar. Se tu tiver vulnerável, meu exploit vai te onar. Começa a atacar, começa a atacar. Vai novinha inteligente, de level tu vai passar. Começa a atacar, começa a atacar. Vai novinha inteligente, de level tu vai passar. Vai atacando desse jeito que os moleque pagam pau. Essa novinha tá demais quando abre o terminal. Hackeando desse jeito que os moleque pagam pau. Essa novinha tá demais quando abre o terminal. Ela pega no exploit, ela vai por cima. Ela pega no exploit, ela vai por baixo. Ela pega no exploit, ela vai por cima. Ela pega no exploit, ela vai por baixo. Deixa a tua porta aberta que eu conecto meu calho. Deixa a tua porta aberta que eu conecto meu calho. É o Mandelão, é o Mandelão. É o Mandelão do Pentest, Mandelão do Racudão. É o Mandelão, é o Mandelão. É o Mandelão do Pentest, Mandelão do Racudão. Ela quer invadir a NASA, chega e vou te ensinar. Ela quer invadir a NASA, chega e vou te ensinar. Pega aqui no meu exploit e começa a hackear. Pega aqui no meu exploit e começa a hackear. Vai hackear, vai hackear. O meu bruto é force nela, não para de craquear. Vai hackear, vai hackear. O meu bruto é force nela, não para de craquear. E aí, Underground, tamo junto na caminhada. A cada dia, só evolução. Mais um novo lançamento pra vocês. E pra fechar no Mandelão, vem comigo e contigo, que vou mandar mais ou menos assim, ó. Mandei um vírus pra ela, aguardei ela clicar. Mandei um vírus pra ela, aguardei ela clicar. Aqui em teu WhatsApp, teus nudes eu vou pegar. Aqui em teu WhatsApp, teus nudes eu vou pegar. Se vacilar, se vacilar. Se cair na rede é peixe, na deep cê vai parar. Se vacilar, se vacilar. Se cair na rede é peixe, na deep cê vai parar. O meu não tem nem coragem de mostrar. O meu não vou nem mostrar. Pra não passar vergonha. You're right. Network security is important for any organization. You know, you should take this on. Na hora que executar.
Vai ver que o exploit funciona. Precisa escanear pra ver se uma falha encontrar. Mas pense bem, se quiser derrubar, não vou mais te dizer pra tu parar. Fiz esse script pra te incentivar. Pode pegar o PC e já ligar. E se teu hobby é derrubar, bora arregaçar. Odds boot aê. Então pode mandar ver, pra geral tremer. Então ona bem. Então ataca, então ataca toda a nação. Então ataca, exploit então. Então ataca, oh, ah, então ataca toda a nação. Então ataca, exploit então. Então ataca toda a nação. Então ataca, exploit então. Na hora que executar, vai ver que o exploit funciona. Precisa escanear pra ver se uma falha encontrar. Mas pense bem, se quiser derrubar, não vou mais te dizer pra tu parar. Fiz esse script pra te incentivar. Pode pegar o PC e já ligar. E se teu hobby é derrubar, bora arregaçar, odds boot aê. Então pode mandar ver, pra geral tremer. Então ona bem, ona bem. Oh, ah, então ataca toda a nação. Então ataca, exploit então. Então ataca toda a nação. Então ataca, exploit então. Pensando? Vai! MC Acudão mandando mais uma pro underground. Aqui é Brasil, caralho. Vai segurando, porra. Vai! Oh, nananá. Oh, nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá. Oh, nananá. Olha os moleque da minha escola louco e doido querendo aprovar. Nananá. Nanana, olha os moleque da minha escola louco e doido querendo aprovar. Quem foi que disse pra tu não traquear? Ó, quem foi que disse pra tu não petear?
que eu pegava o web server, fazia um pivot, pá. Entrava na intranet fazendo admin chorar. E além de tudo ainda fui derrubar. Mudei os log pra ninguém rastrear. Operação antitroja, bora geral nessa porra, vai! Oh nananá, oh nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá, oh nananá. Olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Ih, roubaram a brisa. Solta o ponto aí, ó. Índio muito louco, índio muito bizarro. Índio fez fumaça pra ficar com... Vai! MC Acudão mandando mais uma pro underground. Aqui é Brasil, caralho. Vai segurando, porra. Vai! Oh, nananá. Oh, nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá. Oh nananá, olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Nananá, vai! Oh nananá, olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Quem foi que disse pra tu não traquear? Ó! Oh. Quem foi que disse pra tu não petear? Que eu pegava o web server, fazia um pivot, pá. Entrava na intranet fazendo admin chorar. E além de tudo ainda fui derrubar. Mudei os log pra ninguém rastrear. Operação antitroja, bora geral nessa porra, vai! Oh nananá, oh nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá, oh nananá. Olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Ih, roubaram a brisa. Solta o ponto aí, ó. Índio muito louco, índio muito bizarro. Índio fez fumaça pra ficar conectado. Vai! Oh nananá, oh nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá. Oh nananá, olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo a... Quem foi que disse pra tu não traquear? Vai! Iniciar mandando mais uma pro underground. Aqui é Brasil, caralho. Vai segurando, porra. Vai! Oh nananá, oh nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá. Oh nananá, olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Nananá, vai! Oh nananá, olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Quem foi que disse pra tu não traquear? Ó! Oh. Quem foi que disse pra tu não traquear? Que eu pegava o web server, fazia um pivot, pá. Entrava na intranet fazendo admin chorar. E além de tudo ainda fui derrubar. Mudei os log pra ninguém rastrear. Operação antitroja, bora geral nessa porra, vai! Oh nananá, oh nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá, oh nananá. Olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Ih, roubaram a brisa. Solta o ponto aí, ó. Índio muito louco, índio muito bizarro. Índio fez fumaça pra ficar conectado. Vai! Oh nananá, oh nananá. A maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Nananá. Oh nananá, olha os moleque da minha escola, louco e doido querendo aprovar. Quem foi que disse pra tu não traquear? Ó! Oh. Quem foi que disse pra tu não petear?
que eu pegava o web server, fazia um pivô de pá. Entrava na intranet fazendo admin chorar. E além de tudo ainda fui derrubar. Mudei os log pra ninguém rastrear. Operação antitroja, bora geral nessa porra, vai. Na, a maioria dos moleque da minha escola tão querendo hackear. Na, olha os moleque da minha escola louco e doido querendo aprovar. Ih, roubaram a brisa. Solta o ponto aí, rapidão. Ó. Índio muito louco, índio muito bizarro. Índio fez fumaça pra ficar conectado. É assim. Milagre é esse, tô aqui pra apresentar. Esse é o hacker dos hack, ele é foda, pode pá. Postando várias deface no site Zone H. Todos os sites que eu noto jamais iria onar. A vigia é para os fracos, ele faz isso não. Todos os sites que invadiu foi com SQL na mão. Se tu é o admin, se liga que eu dou o papo. Em menos de 2 minutos, teu site foi onado. Não adianta firewall, não adianta segurança. Tudo que tá no ar, ele toma liderança. É melhor tu desistir, pra ele nada é desafio. Acaba com os otários, terror dos lames. Sempre gosto do nosso hangout. Até isso derrubou, com os boot preparado de todos é o terror. Limitar a internet em país de corrupção. Posso ir até o fim, completar minha missão. Conhece esse cara, se liga eu te apresento. Moleque manja muito, tem vários conhecimentos. Acha que é brincadeira, se liga que agora eu paro. Olha no Zone os sites que estão onados. Conhece esse cara, se liga eu te apresento. Moleque manja muito, tem vários conhecimentos. Acha que é brincadeira, se liga que agora eu paro. Olha no Zone os sites que estão onados. Conhece esse cara, se liga eu te apresento. Moleque manja muito, tem vários conhecimentos. Acha que é brincadeira, se liga que agora eu paro. Olha no Zone os sites que estão onados. Se tu não conhece ele, tô aqui pra apresentar. Esse é o hacker dos hack, ele é foda, pode pá. Postando várias deface no site Zone H. Todos os sites que eu noto jamais iria onar. A vigia é para os fracos, ele faz isso não. Todos os sites que invadiu foi com SQL na mão. Se tu é o admin, se liga que eu dou o papo. Em menos de 2 minutos, teu site foi onado. Não adianta firewall, não adianta segurança. Tudo que tá no ar, ele toma liderança. É melhor tu desistir, pra ele nada é desafio. Acaba com os otários, terror dos lamezinhos. Operação da Anatel, até isso derrubou. Com os boot preparado de todos é o terror. Limitar a internet em país de corrupção. Posso ir até o fim, completar minha missão. Reconhece esse cara, se liga eu te apresento. Moleque manja muito, tem vários conhecimentos. Acha que é brincadeira, se liga que agora eu paro. Olha no Zone os sites que estão onados. Conhece esse cara, se liga eu te apresento. Tô esperando.
esconde dados cybers capturando bandeira. No contexto da CTF. De mim vou te explicar. Hoje a Dork tá certeira, não adianta nem logar. Vou hackear, essa é minha vibe. Admin não reage porque vou apagar teu site. Admin não reage, vou apagar teu site. Admin não reage porque vou apagar teu site. Admin não reage porque senão tu perde o site. É o bonde da The Cybers capturando bandeira. No contexto da CTF, admin, vou te explicar. Hoje a Dork tá certeira, não adianta nem logar. Vou hackear, essa é minha vibe. Admin não reage porque vou apagar teu site. Admin não reage, vou apagar teu site. Admin não reage porque vou apagar teu site. Admin não reage porque senão tu perde o site. Perde o site. E aí, admin, senta e chora. Mandando um salve pro Orion que mandou a... letra no Facebook. A minha porra do planilha. Cê é louco, Jara, tá igual um jato. Aquilo por cima das nuvens, não tô te entendendo. Nossa, Luiz, veio tudo cortado. Não consigo nem te ouvir direito. Tem que pôr um... Não, veio cortado. O que você falou? Porra, tá cortando muito. Não deu pra ouvir, não. Quem é bosta? Eles caem na rede, nós hackeia mesmo. Elas caem na rede, nós hackeia mesmo. Duvidou de nós, não tô em... entendendo. Mexeu com a The Cybers, vai pegar o vírus tremendo. Galilinux, baile de favela.